Rise and Shine. Vamos. Não sou eu que respondo, quem responde é o governo. O governo já reduziu o desmatamento em 48% nos 8 primeiros meses. Dos 10 decretos que o presidente Lula assinou no primeiro dia de governo, 5 eram do Ministério do Meio Ambiente. Voltou a criar unidades de conservação. O Ministério da Fazenda está coordenando a transição ecológica que nós participamos fortemente. Estamos fazendo os planos de combate ao desmatamento para todos os biomas brasileiros e já temos 20 ministérios trabalhando a agenda de sustentabilidade. A melhor resposta quem está dando é o governo. A política ambiental é uma política transversal. Obrigado, Marina. Acompanhe. Tchau. Só uma coisa, Você acha que o Lula aproveitou a oportunidade de liderar os emergentes aqui na ONU? Lula é uma liderança que lidera pelo exemplo, por tudo que eu acabei de falar. Legal. Obrigado, Marina. Muito obrigado. Obrigado, gente. Presidente Lula! Lula, Brasil! Bem-vindo, bem-vindo às Nações Unidas, senhor presidente! Luiz Inácio Lula da Silva, a mais ampla e mais ambiciosa ação coletiva da ONU, voltada para o desenvolvimento. A Agenda 2030 pode se transformar no seu maior fracasso. Estamos na metade do período de implantação e ainda muito distante das metas definidas. Agir contra a mudança do clima implica pensar no amanhã e enfrentar as desigualdades históricas. Os países ricos cresceram baseado em um modelo com alta taxa de emissão de gases danosos ao clima. A emergência climática torna urgente uma correção de rumos e a implantação do que já foi acordado. Não é por outra razão que falamos em responsabilidade comuns, mas diferenciadas. Fica à vontade, era só estava... Não, legal. Tudo bem, Leandro? Ok, vamos lá. Como é que foi tua adaptação de sair da câmera para virar tudo, virar uma máquina de filmar tudo? Tu virou tudo agora. Na verdade, ainda estou na câmera também, né? A imagem do Brasil derreteu no mundo nos últimos anos, né? Isso afetou fortemente as exportações. Se você olhar os números do ano passado, com um saldo na balança comercial de mais de 60 bilhões de dólares, ele é muito parecido com o de 10 anos atrás. Então, o Brasil como se tivesse perdido 10 anos. É claro que o crescimento agora em 2023 é enorme, porque mudou a agenda do Brasil, mudou a percepção do mundo sobre o Brasil. Há muito trabalho pela frente, como você dizia, né? Em todos os países do mundo, não só no Brasil. Mas é combinando o trabalho no terreno, digamos, com a conformação de compromissos, de novos objetivos internacionais, que a gente vai poder fazer avançar essa agenda. Eu acho que há muito excitement e muita esperança. But there's also a question about whether Brazil's able to deliver on those things, and that will also influence the level of international interest. And then a related point is whether Brazil can get back on a really good growth path again, because part of the reason for what you're talking about, the international interest in Brazil falling off, is because Brazil hasn't grown much in the last 10 years. It hasn't been a very exciting market. Mas essa é uma questão que a gente tem que tomar cuidado com os grandes números. Se você olha os grandes números, o Brasil está crescendo 2%, 1,5%. O Brasil, de fato, tem encontrado uma certa dificuldade para crescer no seu pleno potencial. Mas, se você olhar regionalmente, você vai ver que existem setores no Brasil que têm um crescimento muito elevado. Queremos chegar à COP28 em Dubai com uma visão conjunta que reflita sem qualquer tutela as prioridades de preservação das bacias amazônicas, do Congo e do Borneo-Mekong, a partir das nossas próprias necessidades. Sem mobilização de recursos financeiros e tecnológicos, não há como implementar o que decidimos no Acordo de Paris e no Marco Global da Biodiversidade. A promessa de destinar 100 bilhões de dólares anualmente para os países em desenvolvimento
permanece apenas isso, uma longa promessa. So there's now much more of a focus on Lula's position on this Ukraine-Russia conflict. And I think perhaps within Brazil, it's not understood always that that's a very, very sensitive and delicate issue in Europe in particular. A lot of Europeans see this almost in existential terms as a battle between the values of democracy and freedom and the values of an authoritarian dictator. Continuaremos críticos a toda tentativa de dividir o mundo em zona de influência e de reeditar a Guerra Fria. O Conselho de Segurança da ONU vem perdendo progressivamente a sua credibilidade. Essa fragilidade decorre, em particular, da ação de seus membros permanentes, que travam guerras não autorizadas em busca de expansão territorial ou de mudança de regime. I mean, it's clear that Lula wants peace. All of us want peace. I suppose the question is how you think the most effective way to get to that peace is. And I think for Lula, that's very much about negotiations and trying to encourage a ceasefire. And I think he feels that the West has been too bellicose, too focused on a military solution that probably won't work. He could be right about that. I wouldn't rule out that argument at all. President Zelensky is actively making diplomatic efforts in order to convince some skeptical countries. What are the two reasons of this war? Who is responsible for many issues, including food crisis? So this is the reason why I think we should listen very carefully what President Zelensky is saying, because he is representing the country which is suffering right now under very huge pressure of Russian Federation. And I think we should talk about possibilities. President Zelensky, one more! President Zelensky, one more! Come on! We want to hear from you! President Zelensky, one more! O mundo precisa enfrentar a insegurança climática, a insegurança alimentar, a insegurança energética, mas não vai virar um mundo melhor se seguir desigual. Nós chegamos na crise climática por conta do modelo adotado depois da Revolução Industrial. Então foi a Europa, Estados Unidos, hoje China, países desenvolvidos, que criaram as condições que agora nós estamos sofrendo as consequências com a alteração na temperatura do planeta. E que o enfrentamento dessa crise não pode significar uma ação positiva para os Estados Unidos, para a Europa, para os países já desenvolvidos, e deixar numa situação inferior aqueles que não causaram essa crise e que correm o risco de não se beneficiar dela. O discurso do presidente Lula, ele foi muito enfático no sentido de dizer que a paz, o combate às desigualdades e o enfrentamento do problema da mudança climática passa por um esforço que é de todos e de que não haverá como a gente dar conta desse imenso desafio se não trabalharmos por uma cultura de paz. Agora já sou eu falando, né? Paz com a natureza, paz dos homens uns com os outros e paz, inclusive, na nossa relação com a gente mesmo.